E aí, pessoal? Vamos para mais uma rapidinha? Vai ser maravilhoso, você vai ver. Eu quero falar aqui agora sobre biomas. Os biomas, não confunda, por favor, com o termo ecossistema. O ecossistema, ele é mais abrangente. Ecossistema nada mais é que um local em que haja interação entre fatores bióticos e abióticos, seja ele natural ou artificial. Já o bioma, meu filho, ele é um ecossistema natural e bem caracterizado. Como assim, café? Graças à relação íntima com o clima, com o relevo, com o solo. Em se pensando em biomas brasileiros, é bom ficar ligado pelo menos em três. É bom saber todos, mas pelo menos três: Floresta Amazônica, Mata Atlântica e Cerrado. Por quê? Floresta Amazônica é o maior do mundo. Cerrado é o segundo maior do país. Mata Atlântica é o que está mais reduzido, foi mais impactado pela ação do homem, pela ação antrópica. E é bom também saber o seguinte: tanto Cerrado como Mata Atlântica são dois exemplos de hotspot. Então fica ligado com isso, ok? Um abraço.